Olá pessoal da Venda Shop Utensílio de Limpeza, Perfect Mop Pro, áudio bom pessoal, cabo 1,60m, limpeza molhada, a seco, escovão, tira para escovar o banheiro lá. E para economizar sabão em pó pessoal, Ecobola, aproveita junto nesse combo aqui, tá bom pessoal? Não esquece, inscreva nosso canal, dá aquele like maroto aí e ativa o sininho.